aqui num cemitério onde estão enterrados muitos militares portugueses que ficaram aqui e pode-se ver no estado em que isto se encontra, cheio de capim, quase que não se consegue descobrir as campas desses militares mortos em combate. Aqui neste local está aqui os indícios de uma campa e vou ver se descubro mais alguma. Aqui está outra campa, não tem nada escrito e o cemitério é isto que se pode verificar, completamente abandonado. Mais uma campa. Tem algum nome? Tem algum sargento? Já Joaquim Gonçalves, leal miliciano, faleceu pela pátria em 22/1/1967. Homenagem ao PAID 853. Aqui está outra, mas não se consegue ler o que está escrito. Temos aqui uma série de campas. Vamos, mas sem identificação. Temos aqui José Maria, falecido em combate no dia 7 de abril de 1966. Aqui neste túmulo estão dois militares mortos em combate. Vamos lá, o dia que eu vim ganhar completo. O senhor, a mulher, campeão de carta. Mara! Estamos aqui num restaurante típico de Tavares Rico, aqui em Moeda, onde tivemos a comer um grande churrasco. Mas há escadas do mar, congeladas, congeladas do norte e congeladas. Comias aqui em Portugal. Sardinha de um barco russo. Não, está todo satisfeito. Está tudo aqui à maneira. Comentário do nosso amigo Poças, que mais poderei eu dizer? Nada, nada tenho a acrescentar a não ser este bem-estar, esta alegria, esta boa disposição de todos quatro que nos rodeiam aqui. Mais uma Mónica, mais uma Larentina, outra para o Dois Zemi, outra para aquele cavalheiro, outra para aquele senhor, outra aqui para o maior, está tudo em ordem. Grande operação de viver o passado.
caiu uma 50 cabeças de água. Opa, qualquer fio que nem nada, pai. Picada está em muito mau estado. Ora. Passar aqui numa promoção. Fica a linha do mato, pá. Aqui na picada de moeda para Mangolone. O tempo continua a estar de chuva. Ficávamos nós aqui na nossa grande operação para reviver o passado. As meninas, olha que gira, rapaz, isto é que era bem, isto é que era bem filmado. É pá, não interessa o quê, é pá. Isto aqui interessa. Thank you.
Olá! Temos ali o Centro de Saúde de Niteda. Esta população é Niteda. Não, isto aqui é Niteda, pá. Não é Niteda, é Niteda. Está-se a preparar uma grande tempestade tropical. Está tudo muito negro. Estava muito escuro. Está a começar, está a começar a estragar. Vai cair de uma chuva, maninha. A população chama-se Moatiti, não Moatiti. Ora, temos aqui uma pequena... Antiga é esta aqui do lado direito. Paga isso, que é para a gente. O que é que termina lá à frente só, logo ali? Fizeram avançar a cruz, no caso. Indicativas que estamos em Angolobo. Em Angolobo acontecem ali do lado direito. Ali. De alteração de estrada, colocaram-na cá à frente. Eu estava a dizer também que os dizeres elucidativos ou indicativos de que estamos em Angolobo acontecem ou aparecem do lado direito, à frente. Segue. Esta. Uma picada palmeia muitas vezes a pé.
Eu também. Já me arrepiava todo. Eu também. Não, não, não. Ora é. Agora vamos para... Aqui mais à frente do lado direito, era a antiga pista de aviação. Está chovendo torrencialmente. E depois do outro lado era as instalações militares, que é onde está a missão, a igreja. A pista é lá dentro ou à esquerda? Lá direito. A tomar conta disto e a dar seguimento ao trabalho é uma equipa de irmãs brasileiras, mas não são minhas irmãs de sangue. Aqui é a missão de Nangololo, missão católica. Mais para trás, um bocado. Aqui este gato me está a chover. Está bom. Temos aqui a parte das traseiras da missão, que também durante o período da guerra colonial sofreu ataques. Você vai atrás da zero. Já reparei. Está a chover muito. Está-me a dificultar a minha reportagem cinematográfica. Temos aqui o Centro de Formação Regional, Irmã Bendita. Toda esta zona aqui era uma zona militar das nossas tropas. E também toda esta zona era uma zona militar. Tudo isto existia no período em que as nossas tropas se encontravam aqui em Nangololo. Thank you.
é uma zona muito bonita, muita verdura. Está a ver aqui uma formiga, forcei-lhe um tar, um rabo, e ela conseguiu andar. Temos a Missão Católica. Aqui ainda estão restos das berlés. Isto aqui são eucaliptos. E tudo isto aqui era uma zona muito complicada durante o período da guerra colonial. Vamos voltar para a moeda. Muito do bolso, só pode cantar os dentes em qualquer lugar. O quê? Isto parte dentes. O gajo que não tenha bons dentes para roçar. Eu vou fazer uma coisa que eu não sei fazer.
gente. Destino a moeda. Neste momento são 17 horas e 25 minutos do Cai. Sabe logo mais ou menos a distância que já desviaram. Então, agora há duas opções, né? Primeiro a Montepeixe. Vamos a Montepeixe, não é amanhã, é no outro dia. Ou amanhã ou no outro dia, como vamos no outro dia. É porque. A gente amanhã estamos a tentar chegar a pé. Pois, exatamente, o percurso é muito longo. Estamos neste momento a tomar o pequeno almoço para sairmos com destino. Neste momento são 5 horas e 28 minutos, hora local. E dentro de momentos vamos seguir viagem. Cardoso, aqui a tomar o seu grande pequeno almoço aqui na esplanada do restaurante Castiço aqui de Moeda. Vamos sair de Moeda com destino a Lisboa, a praia. Neste momento são 5 horas e 59 minutos de locais. Nesta altura, tem que alugar aquele espaço comercial ali. Ah, ali. Foto tipo passa. É. Estamos aqui no Segal. Agora ia-te mandar a vida. Se a gente começar a ver baixinho, sempre estou de lado. Não é? Já não chega ao sofrimento da mulher. Não é? Está tudo para comer, não. Não, é coitada, a gente também não sabe.
A senhora já não chega ao experimento dos mosquitos e ainda está a querer envenená-la mais. Ela sabe. Temos aqui o antigo aquartelamento do Segale, onde estiveram aqui as tropas portuguesas durante o período da Guerra Colonial. Onde é que era? E neste grupo estão aqui elementos que estiveram aqui nesta zona. Estava ali mais para aquele lado, havia uma caserna, mas na bateria está... Segale, conhecido por o aquartelamento de Segale. Aquilo ainda havia parte do quartel. Sim. Mais para lá ainda está lá a parte do obus, dos dois obus. Então, e agora? Também compraste uma série de filhos. Meus amigos, são 6h20 mais tardar. Então, tem para quê? Ah, tem para volta? Não, é. Tiveram. Continuamos aqui no campo militar das tropas portuguesas durante o período da Guerra Colonial, aqui na Segale. Tudo isto faz parte das antigas instalações das nossas tropas durante o período da Guerra Colonial. Isto aqui era a antiga enfermaria do aquartelamento. Aqui este rapaz esteve aqui neste aquartelamento no tempo da guerra e agora está ali. Tem. Ainda tem aqui o emblema. Isto era a Aida Batista, ali no refeitório a acampar. Isto era a missa no domingo de Páscoa. Este, o companheiro era 20. Não, a minha era esta, os brilhados. Está aqui um problema em cima, não.
Aqui está o... Aqui está o Costa a explicar o local com fotografias tiradas da época, aqui nesta zona. Era um batalhão, não era? Mas estava aqui a companhia... O batalhão era o quê? Eu era a companhia independente, era o 24, era o batalhão 28. Aqui era o edifício onde estava situado o gerador para fornecer energia elétrica. Mais instalações. Cá está Sagal. Estão duas peças de artilharia. Obus, oito, oito. Obuses? Oito, oito. 88. As tropas portuguesas. Obuses 88. Tive uma pena de não me deixar entrar lá na base lá do. Já tive lá. Ele ainda está a ver se um lado do outro lado. E aqui temos mais uma vista do campo militar Segal português. Aqui neste edifício ainda se pode ver aqui o distintivo dos comandos, onde estiveram aqui alojados duas companhias. Aqui estão algumas palhotas.
Temos aqui muita força de juventude. Eles querem é ver aqui a cara da malta, olha. Olha lá, vê lá, vá lá. Ver? É? Vamos ver ali todos. Ver ali, olha. Deixa-me só ver. Olha a cara de branco ali. Nenhuma, pá. A porta de armas era ali, daquele lado em frente. E a pista era ali. Não podia andar a pé, caralho. Há de andar a pé só para ir buscar os géneros de operações, não é nada. Aldeia Nanenda. Esta, o Sagal, era a terra do algodão. Aqui isto é, são instalações particulares, que esse particular se deu ao exército português, porque isto era uma fábrica de algodão. E agora, nem é algodão se vê. Esta fábrica mudou-se para onde foi essa. Talvez não há a fábrica toda, porque a picada de antes era aqui por cima. Pronto, Juma, agora a próxima paragem é por cima da praia. Grande Juma! Numa das vezes que aqui passei, estava aqui morto em baixo. Como é que era o que estava? Uma hiena, não era? Estava aqui uma hiena, era um bicho. Claro! Acho que tem cara de mato! Eu não tenho treta.
muita força de verdura. Isto é um dos pontos do Vale de Miterda. Até lá ao fundo. Vale de Miterda. Aqui abaixo é a Curva da Morte. Não. É a Curva da Morte, sim. Como é a Curva da Morte aqui? Eu já vi tudo, obrigado. Isto aqui é a Curva da Morte, não é, Luda? É daqui até lá. É daqui lá até lá alguma subida. É que a gente passamos aqui. Sim, sim. Passamos aqui, não é que é a Curva da Morte? Aqui é a Curva da Morte. É aqui? Exatamente. Até lá a subida. Isto é outro lá em cima. Tudo isto faz parte da Curva da Morte. Era a Curva da Morte devido aos ataques que sofreu, não era? Era uma curva muito perigosa, que havia sempre mortos cada vez que se lançava. É um género do mundo, que é muito grande. É um mundo para aí, do ponto da média de... Morte ali ou é em cima, ou sabe? Tudo isto vai... Nada que é um barco, anda a perguntar. Não vais fazer a pergunta. Já estou lá em Dracula, tínhamos 120. Era o bus também. Porteiro. Porteiro. Foram montados lá quando lá estava. Mas aquilo. Porteiro era uma arma que a gente levava para o lado e para o outro. Sim, mas é que aquelas. Estava fixe, lá na base. Eu quero mostrar aqui uma zona. Pois, por exemplo, a gente já cá passou. E aqui em cima da praia também só tive cá um dia. É sempre assim. As passagens todas, com exceção de Nambula, era sempre só um dia. Era só passagem? Era só de passagem. Ora, meus amigos, para quem quiser ouvir, vamos entrar em cima da praia.
Vamos entrar em cima da praia. À esquerda é a picada que vai para Palma. É precisamente a última localidade de Moçambique, no norte de Moçambique. A cidade mais longe de dentro de Moçambique, portanto. Fica mesmo na margem da Tanzânia. À direita é o aeroporto. E aqui em frente é a avenida principal da vila de Mocimboa da Praia. Vamos ao Porto de Barra. Não, vamos ao Porto Terra. Havia um momento, era ali, um momento com uma cruz em cima, uma estrela. É mais à frente. Ainda está lá hoje? Está. Está ainda? Está. Tem aqui. Como é que é possível uma vila destas, nos anos 60, 70, tinha um desenvolvimento, uma coisa extraordinária? Havia de tudo para comer, para beber, para dormir e para mais alguma coisa. Hoje não há nada. Nada. Quem quiser almoçar aqui, vai esperar 3 horas que matem o frango. Mas há pescadores daqui, não? Há pescadores daqui. Um bocadinho de sorte. À esquerda é a Companhia de Caçadores de Mocima da Praia, o quartel. Pois. Quer dizer que aqui é antigas instalações militares. Exatamente. Nossas. Eu volto a chamar. Há uns que viram logo. Aqui é militar. Aqui havia os aldeamentos, que era o Benfica e o Sporting, que ao sábado e ao domingo Jesus até barracava na água. E não só, é uma das africanas que mais consome bebida de aguardente de caju. Aguardente de caju, como sabem, é uma bebida excessivamente forte, com um sabor extraordinário, deixando o hálito mesmo intragável. Mas era essa forma que elas se sentiam bem para começarem com as danças deles. É isso. Está lá em cima o nosso símbolo. Estrelas. Sinceramente, eu estou esperando como é que isto está cá, já viste aqui. Eu já passei por ti. Tem uma fotografia tirada ali à frente. Estou a virar como é que isto está ali. Era cobrado, portanto, uma ameaça, portanto, sei lá, tiraram-me. Foi aqui que é que comi a primeira lagosta, tempo sabia que foi aqui. Também eu, da praia. Eu e mais um colega meu, o Carlos Manuel, pagámos 20 escudos, comemos 2 lagostas cada um e 2 putas da cerveja, mas chama aquilo a bazuca. Era ali no Monhão. Foi mesmo. A primeira lagosta que comíamos, sabia qual foi a outra. Mas aqui foi a primeira. É possível. Isto era o jardim, que ainda é. O jardim ainda é o mesmo. É a mesma coisa. Já tem, não? Já tive. Deve ser, porque o jardim era o mesmo. Aqui à esquerda era o cinema e havia aqui também o ringue de patinagem. E a igreja é a mesma, à direita. O hotel, mas está que as condições não são melhores que aquelas que tiveste. O hotel está bem, então. Estava sempre o mesmo, mas é melhor que moeda, cara. É evidente, então, sempre foi. É a padaria do Cruzeiro. Mas agora, em termos de comparação da evolução, a moeda está muito mais desenvolvida depois da independência do que está em cima da praia. Está, pois, moeda não tinha nada, aquela população toda que tem. Nada que e aqui está tudo estúpido. Aquilo caminho para as águas ainda estava. Está bom. Só que quando chove é que... Ou ali embaixo alguma...
aqui em baixo agora é militar, isso? Não. A parte militar ela é só de cima. Eu estava a ver ali um grande radar. Não, isto é do banco. Do BIM. É do BIM, das telecomunicações, enfim. Duas coisas, é. Era militar, por cada um. Tudo arranjadinho, com os jardins que tinha, tudo era. Ali o teca-teca. Está a chover. Agora as telecomunicações e o banco aqui à esquerda. Agora dá um funciona o banco. É o BPI. Agora, para quem se lembra aqui à esquerda, é que era aquela cervejaria onde a gente comia e bebia o camarão aqui, que era o fim do mundo. Uma cooperativa, isto era de Bar dos Caminhos de Ferro, salvo erro, aqui, e então aqui era a praia. E onde atracava o barco? Ali à esquerda. Vamos ver. Olha lá o barco. Barcos, mas barcos pequenos. Não é? Aquele cais de desembarque. Estamos aqui em Mocimboa da Praia. Tem aqui uma grande baía. Aqui é o cais, aqui de Mocimboa da Praia. Isto aqui só atraca navios de pouca tonelagem. Foi ali que instalaram as rampas, naquele cabo ali, naquela entrada. Rampas de lançamento do míssil terra-terra, do 122. Ali naquele cabo. Foi ao largo, foi atacado. Foi. Sim. Foi mandado daqui mesmo, da escada. Seu Spielberg, veja lá se depois...